Kampanye Lorong Ikush bak kandidat Presiden Republika Milena Pires disidi halo dialogu aberta ho Juventude Sira. Objetivo si dialogu aberta ne onsa kandidatu Presiden Milena Pires belerona direita preocupasaun Juventudinian nebe durante ne sira hasoro dialogu ne halau ia suku baru pite. Irene hene sense remento ba haune kampanye. E mi continua a fare dialogo con la comunità, tambah noi in kata importante tebis a tu how fare, how ni programma, how ni prioridade, ma be a cara rona mos husi participanti sira, ser ni a noi a tu belle sira bel husu mos perguntas e a mi belle iha dialogo de ne. A cara de mos kata importante bahau dialogo comunitário. Tamba além de prioridades ne beha iha, ne beha soru, seira maka amirona, husi povo ni halerik, kona ba educação qualidade, kona ba importância cria postos de trabalho ba etne jovem sira, kona ba investimento ne be precisa e etne sectores produtivos sira, nesse agricultura, turismo, parte manufatureira nian. Hakara katomos mensagem kata Presidente da República no dar símbolo Unidade Nacional, nomos responsável para regular funcionamento instituições democráticas e reconhecer importante tebes, a tubele contribui a turradiamos e ter instituições públicas. Tuir horário husi Comissão Nacional Eleição, atividade campanha ba candidato Presidente da República Sira, hauia lorong rua, no remata e lorong sanura sinan fulan marsu, tinanei. Abraham Amral, Antonio Correa, GMN.